Eu sou a Soraya Fleischer, professora da Universidade de Brasília no Departamento de Antropologia, e eu faço parte do Mundarel, um podcast de divulgação científica de antropologia. Hoje nós vamos ouvir a conferência da professora Lila Bulugod, da Universidade de Columbia em Nova York. Olá, eu sou a Andrea Lobo, professora do Departamento de Antropologia da Universidade de Brasília e atualmente compõe a diretoria da Associação Brasileira de Antropologia em sua gestão 2021-2022 como tesoureira. Eu estou muito feliz em estar aqui hoje recebendo uma das minhas autoras preferidas. É com muita honra e satisfação que damos início ao ciclo de conferências da 33ª RBA com a antropóloga palestino-americana Laila Abulugod. Professora do Departamento de Antropologia da Universidade de Colômbia, onde ela ensina antropologia e estudos de gênero e onde coordena o Instituto de Pesquisa sobre Mulheres, Gênero e Sexualidade, o Instituto do Médio Oriente e o Centro para o Estudo da Diferença Social. Ela faz parte da direção do novo Museu Palestino em Birzeit e tem trabalhado em um grande projeto colaborativo sobre religião e violência de gênero. Laila é uma voz de liderança nos debates sobre cultura, gênero, islã e políticas feministas globais. Seus livros premiados e artigos já foram traduzidos por cerca de 14 línguas, inclusive o português. Seus temas incluem análises finas sobre sentimentos velados, honra e poesia em sociedades beduínas, além de temáticas como os dramas vividos por mulheres em escala global, nacionalidades, políticas no Egito, na Palestina, reivindicações de memória. E em seu livro, publicado em 2013, ela nos questiona se as mulheres muçulmanas precisam de salvação. Sua vasta obra tem como foco o trabalho de campo de longo prazo, concentrando-se em temas que vão desde o poder das formas culturais da poesia, das séries ou novelas transmitidas em televisões, até as políticas de conhecimentos e a representação de outros culturais, violência, memória. Questões de liberalismo e projetos globais de direitos humanos e direitos das mulheres. Meu primeiro contato com a obra dessa autora foi por meio da leitura do seu artigo: As Mulheres Muçulmanas Precisam Realmente de Salvação? Reflexões Antropológicas sobre o Relativismo Cultural e seus Outros. Esse artigo foi publicado, primeiramente, em 2002 pela American Anthropologist, e depois publicado em português pela revista Estudos Feministas, em 2012. Nesse artigo, a autora explora a ética da guerra ao terrorismo, perguntando se a antropologia, disciplina dedicada a entender a diferença cultural e a lidar com ela, pode nos fornecer apoio crítico para justificações feitas sobre a então intervenção no Afeganistão em termos de liberar ou salvar mulheres afegãs. De forma brilhante, ela observa os perigos do que denomina de cultura da reificação. Aparente nas tendências de afixar ícones culturais claros, como as mulheres muçulmanas, sobre confusas dinâmicas históricas e políticas. E chama atenção para ressonâncias entre discursos contemporâneos sobre igualdade, liberdade e direitos, com antigos discursos coloniais e retórica missionária sobre mulheres muçulmanas. Seu argumento é o de que, em vez disso, nós precisamos desenvolver uma séria avaliação das diferenças entre as mulheres no mundo como produtos de histórias diferentes, expressões de diferentes circunstâncias e manifestações de desejos distintamente estruturados. Foi a partir desse artigo que eu comecei a seguir essa autora, que tem mais alguns artigos acessíveis em português, como a escrita contra a cultura, que foi publicado em 2018 pela Equatorial da UFRN, Melodrama Egípcio: Uma Tecnologia do Sujeito Moderno, que foi publicado em 2003 pela Cadernos Pagu. E foi em 2020 que nós fomos presenteados e brindados com a tradução do seu livro, A Escrita das Mulheres, Histórias Beduínas, editado e publicado pela editora Papéis Selvagens. Como ressaltado na, na apresentação da versão brasileira do livro, ele é resultado de um longo esforço de escrever contra a cultura, ou seja, escrever contra ideias estanques sobre quem é o outro. Nesse livro, Laila Boulogod nos apresenta as vidas em seu cotidiano e intimidade, nos mostra as ambivalentes formas que esses grandes padrões chamados de cultura assumem nas experiências. Eu tenho usado esse livro e seus artigos em meus cursos na graduação e na pós-graduação e sempre percebo seu poder de inspirar gerações de estudantes a partir de suas análises e questões. Portanto, é uma emoção estar aqui hoje recebendo a professora Laila e proporcionando à nossa comunidade antropológica a oportunidade e o privilégio de ouvi-la. Thank you for accepting our invitation Laila. We are very happy to welcome you to this event that brings together the Brazilian anthropological community. I now give you the word. Thank you a lot for your generosity in sharing your reflections with us. Olá, muito obrigada, professor Andréia Lobo, por esta linda introdução. Estou animada de estar aqui e queria poder falar com vocês em português. Minha conferência se chama Agradecimentos de uma Antropóloga. Como acadêmicas e acadêmicos, pensamos em agradecimentos no sentido ordinário. Primeiramente, como, abre aspas, a declaração de dívida de um autor, uma autora, com os outros, as outras. Fecha aspas. Esse é, na verdade, o segundo significado dado pelo Dicionário de Inglês Oxford. O primeiro é, entre aspas, a aceitação da verdade ou existência de algo. Fecha aspas. O que eu queria pensar com todos e todas vocês hoje são as maneiras pelas quais a gratidão e a aceitação da verdade ou existência de algo se unem na antropologia atual. Refletindo de uma maneira muito pessoal. Sobre as maneiras distintas pelas quais os antropólogos e as antropólogas se movem entre ou através dos mundos. Nós nos movemos entre mundos nos quais temos diferentes relações com as pessoas, mas também diferentes responsabilidades e diferentes dívidas. Aproveitei esse convite incrível para me dirigir a vocês na reunião da Associação Brasileira de Antropologia. Para pensar como fui formada por esse vai e vem entre os dois dos mundos que habito, o da etnografia e o da academia. Espero que essas reflexões, muito preliminares, possam contribuir para a inquietação profunda que tem tomado nossa disciplina sobre sua ética, e, em particular, as relações que temos ou deveríamos ter com as pessoas sobre as quais pesquisamos e escrevemos. Vou circular em torno de duas questões que não consigo resolver, mas que sinto serem urgentes. Primeiro, o reconhecimento de dívidas precisa ser seguido de um pedido de desculpas? E as formas de desigualdade que inevitavelmente marcam nossos vários relacionamentos, incluindo o que damos às outras e aos outros e o que eles e elas nos dão, excluem a possibilidade de mutualidade? Entre antropólogos e antropólogas anglófonos e anglófonas, a maioria dos quais ou das quais vivem e trabalham no que hoje reconhecemos, entre aspas, no segundo sentido do dicionário, aquele de aceitar a verdade de. Que reconhecemos como terras colonizadas, os reconhecimentos formais passaram a assumir um significado ritual. Reconhecimentos de territórios colonizados são formas políticas de reconhecimentos. Protocolares e exigidos, em que são um protocolo universitário em terras colonizadas, como a Austrália, e foram adotadas voluntariamente por antropólogos e antropólogas nos Estados Unidos. Imagino que o mesmo aconteça no Brasil. Alguns reconhecimentos de terras colonizadas são de tom factual e neutro. Outros expressam gratidão enquanto reconhecem a verdade de uma situação. Um reconhecimento ousado de culpabilidade foi apresentado em novembro do ano passado pelo presidente da Associação Americana de Antropologia, quando Akhil Gupta fez um pedido de desculpas em nome da associação, que incluía o seguinte, abre aspas, Para iniciar um processo de verdade e reconciliação que restaure o respeito pelos povos indígenas e por sua soberania, em nome da Associação Americana de Antropologia... Eu reconheço e peço desculpas pelos efeitos traumáticos do legado duradouro da antropologia nas comunidades indígenas. Fecha aspas. Esse pedido de desculpas foi seguido pelo discurso presidencial de Gupta, intitulado Descolonizando a Antropologia dos Estados Unidos. Seu discurso provocou uma pequena controvérsia, sendo a dissidência liderada por Herbert Lewis, professor emérito da Universidade de Wisconsin. Ele acusou Gupta de ter deturpado os objetivos e ignorado as práticas de uma geração anterior de antropólogos e antropólogas norte-americanos e norte-americanas que trabalhavam em comunidades indígenas. Entretanto, curiosamente, a resposta de Lewis também começou com o reconhecimento de terras colonizadas. Embora essa troca fosse menos um desacordo sobre os direitos e as dificuldades dos povos indígenas na América do Norte ou com relação aos legados coloniais e mais sobre o fracasso de Gupta em reconhecer o trabalho de gerações anteriores de antropólogos e antropólogas e se me lembrou a proposição de Pierre Bourdieu sobre a relação entre colonialismo e pesquisa social no prefácio do livro A Lógica da Prática ele escreveu assim abre aspas aqueles que hoje se colocam como juízes e distribuem elogios e censuras entre os sociólogos e os etnólogos do passado colonial, estariam mais bem ocupados se tentassem compreender o que impedia os mais lúcidos e mais bem intencionados daqueles que eles condenam de compreender as coisas que hoje são evidentes, até mesmo para os observadores menos lúcidos e às vezes menos bem intencionados. Fecha aspas. O que me traz de volta ao primeiro significado de reconhecimento no dicionário. Para antropólogos e antropólogos, Anglófonas e anglófonos, e particularmente aqueles e aquelas que trabalharam em ou sobre grupos indígenas da América do Norte, o que mudou dramaticamente é, entre aspas, a aceitação da verdade ou existência de algo. Fecha aspas. E esse algo é o colonialismo. Eu me pergunto se isso é relevante no Brasil, embora eu imagine que as camadas de imigração histórica, a mistura de populações, e a contínua conquista e extração de certas regiões do interior compliquem as coisas. Mas, em minha conferência de hoje, quero mudar o rumo da conversa para o significado mais pessoal de agradecimentos como expressões de dívida com as outras e os outros por parte das pessoas que fazem trabalho de campo etnográfico e que escrevem e ensinam como os acadêmicos e as acadêmicas na universidade. Agradecimentos pessoais devem reconhecer a verdade das desigualdades estruturais entre antropólogos e antropólogas e aqueles e aquelas com quem eles e elas aprendem. Mas estou sugerindo que eles e elas também devam reconhecer as maneiras como habitamos vários mundos. A efervescência na antropologia e os debates sobre o descolonizar a pesquisa me levaram a essa introspecção reflexiva. Mas a chance de pensar com vocês me deu a oportunidade de refletir mais sobre como reconhecer nossa dívida com os conjuntos únicos de pessoas e experiências que nos formaram. Enquanto reconhecemos ainda a verdade de nossas condições de trabalho como antropólogas e antropólogos, permeadas e permeados de privilégios e poder desiguais. O que eu acho que é mais distintivo sobre nós, é a maneira como vivemos e pensamos intimamente com todos e todas aquelas e aqueles com quem aprendemos, enquanto nos movemos entre, entre aspas, o campo e, entre aspas, a casa. Sabemos o quão imperfeito esse binário é, graças, novamente, a Akil Gupta e Jim Ferguson, mas sempre gostei da proposição de Kirin Narayan sobre o antropólogo ou a antropóloga nativa e nativo, entre aspas. Como pessoas que nunca são realmente nativas, porque simultaneamente são, entre aspas, nativas da academia. Isso é algo sobre o qual antropólogos eh, indígenas do Havaí, como T. Tengan, escreveram recentemente. Eu acho isso muito interessante. Temos que lembrar que a universidade é uma das nossas principais, entre aspas, casas. Como propôs Elizabeth Povinelli, o trabalho de campo exige. Abre aspas, chegar a uma aceitação, fecha aspas, existencial, com o que significa fazer parte de mundos incomensuráveis. Agora, três eventos este ano me levaram a pensar sobre como esse vai e vem afeta os agradecimentos. Um deles foi uma constatação que tive enquanto trabalhava em uma exposição sobre nômades pastores para o Museu Nacional do Catar. O segundo foi precipitado por uma mensagem de WhatsApp de uma jovem da família com a qual morei enquanto fazia trabalho de campo no Egito, que deu origem às minhas duas primeiras etnografias, Villed Sentiments e A Escrita dos Mundos de Mulheres. O livro que a professora Andréa Lobo mencionou. Algumas colegas brasileiras maravilhosas me honraram com a tradução do livro para o português e com a sua publicação. O terceiro evento. Foi um convite de um grupo de pós-graduandas feministas da minha universidade para falar com elas sobre viver uma vida feminista na academia. Então, o primeiro agradecimento. No verão de 2020, fui convidada para assessorar uma equipe de curadoria na montagem de uma exposição especial sobre pastores nômades no Museu Nacional do Catar. Deveríamos reunir o passado pastoril do Catar. Com os nômades do Saara Central, conhecidos em todo o mundo como os tuaregs, e na direção oposta, com os pastores mongóis do interior da Ásia. Fizemos um brainstorming sobre os temas e as mensagens da exposição que esperávamos geraria respeito por esses grupos, mas também ofereceria lições para a crise ambiental que enfrentamos neste planeta. Se o museu tinha buscado minha perspectiva por causa do meu trabalho de campo, no final dos anos 70 até meados dos anos 80, com o beduíno Arlad Ali, na costa noroeste do Egito, há muito tempo eu havia mudado meu trabalho de campo, minha escrita e os assuntos que prendiam minha atenção. Mas eu estava animada com a oportunidade de alcançar um público mais amplo. Mas à medida em que desenvolvíamos a exposição, eu me vi obcecada com os tuaregs. Tínhamos um excelente curador para essa sessão. Mas eu não conseguia parar de ler, nem de assistir documentários e pensar sobre estes, como são idealizados entre aspas homens azuis do Saara. Por que eu estava tão obcecada? Percebi finalmente que eles me conectavam a Paul Reisman, meu mentor na faculdade, que abriu a antropologia para mim como caminho para entender o mundo e a mim mesma. Até então, a jovem confusa de 20 anos, um tanto bicultural, e definitivamente contracultural. De que outra forma explicar o que aconteceu quando o curador recomendou que incluíssemos um pequeno vaso esmaltado azul para ilustrar o valor da hospitalidade? O pote é tuareg e isso desencadeou uma memória. No outono de 1973, em um auditório escuro, Paul Riesman, meu professor, compartilhou suas fotografias de trabalho de campo em Burkina Faso, no final dos anos 60. Uma imagem tinha-me paralisado. Envolto em mantos de índigo e descansando em uma esteira, apoiado em um cotovelo, estava um homem com a cabeça coberta que deixava apenas seus olhos à mostra. Ele segurava no ar um bule brilhante, esmaltado e azul, enquanto servia chá verde, com uma mira perfeita em pequenos copos colocados em uma bandeja. Fui direto à biblioteca retirar livros sobre esse grupo ao qual ele pertencia e sonhei em fazer trabalho de campo com eles. Paul Riesman tinha nos ensinado, seus alunos e suas alunas, a pensar sobre o eu por meio dos encontros com, entre aspas, outras culturas. Isso estruturou o que ele chamava de etnografia introspectiva, no livro Freedom and Fulani Social Life. Mais importante, Paul tinha visto em mim algo promissor. Ele me encorajou, embora agora eu me sinta envergonhada do quão ingênua eu era. Não fui para o SAEL, mas para a pós-graduação. Ele continuou a me incentivar, na medida em que estava alienada e decepcionada com a antropologia social britânica e com o estruturalismo francês que o corpo docente nos empurrava. Acabei fazendo o trabalho de campo. Com os homólogos árabes dos nômades pelos quais eu estava tão apaixonada. Essas famílias no Egito ainda se lembravam de seus dias de migração sazonal, mas todos me garantiram que eu não teria gostado desse seu antigo modo de vida. Luela, como diziam, usando um diminutivo afetuoso, você acorda com areia entre os dentes. Mesmo que ele tenha incentivado minha imaginação com aquela imagem dos tuaregs servindo chá, e me feito querer viver a vida de uma antropóloga que aprende sobre essas pessoas. Paul me deu algumas ferramentas para resistir ao romanticismo ao qual Edward Said mais tarde daria o um nome. Orientalismo. A verdadeira inovação de Freedom in Fulani's Social Life foi sua divisão em duas partes. A primeira que seguiu as convenções antropológicas de analisar o mundo em, em termos de ecologia, estrutura social, divisão do trabalho, autoridade, religião e cultura. E a segunda parte, que ele chamou de, entre aspas, a vida como ela é vivida. Entrei em contato com o um arquivo do Carleton College para ver se encontrava a foto e acabei conseguindo incluí-la na exposição e no meu ensaio para o catálogo. Dei o crédito a Paul pela fotografia assim como eu agradeci em meu primeiro livro mas essa memória estranha de uma fotografia depois de mais 40 anos sugere como esses agradecimentos não podem dar conta do que ele fez por mim esse bullying mostrava como ele havia me catequizado para a vocação da antropologia a partir de sua convicção em mim o segundo agradecimento passo agora ao segundo evento no ano passado e esse é muito mais longo, que desencadeou alguns sentimentos muito mais complicados sobre agradecimentos do que o de um professor universitário. Do nada, uma das filhas da família com quem eu morava no Egito me mandou uma mensagem de WhatsApp. Trocando mensagens de voz antes que a conexão caísse, conseguimos perguntar uma à outra como nossas famílias estavam em meio ao, entre aspas, Corona, como ela chamava. Procurando palavras para dizer a ela o quanto senti falta deles, procurei em uma das minhas etnografias um poema, um canto, sobre o qual escrevi e que sempre me emocionou. Eu o recitei para ela. A resposta dela me fez pensar se eu tinha entendido errado o significado do poema. Ela disse: Talvez você não saiba que nossa mãe faleceu. Seria a palavra separação no poema conotado algo mais permanente, eu pensei. Ou ela tinha planejado o tempo todo me dar a notícia de forma tão gentil como sempre fazem? Foi um momento terrível, ainda que eu não estivesse surpresa. Eu estava preocupada com a sua mãe desde minha última visita, em 2017. Sentia ali que Gatifa, o pseudônimo que dei a ela em meus escritos, não era a mesma. Em uma visita anterior, ela parecia mais forte. Isso não tinha sido muito tempo depois da morte de seu marido. Ela esteve em peregrinação a Meca e estava mais filosófica do que os outros em relação à perda. Calmamente, ela confidenciou os detalhes da doença do marido, suas últimas palavras para os filhos, sua calma aceitação do fim. E com um pouco de orgulho, ela descreveu quantas pessoas foram oferecer condolências. No entanto, durante a celebração noturna desta visita mais recente, que na verdade coincidiu com uma pequena festa de noivado para uma das primas das meninas, ela foi vencida. Suas filhas, agora todas jovens mães, cada uma mais bonita do que a outra, se revezavam dançando umas com as outras. Elas tinham sorrisos enormes em seus rostos, pois sentiam prazer em estar juntas, espalhadas como estavam por conta de casamentos e mudanças de vida. Então, uma delas pegou uma bacia de alumínio e começou a tocar como um tambor. As músicas de casamento mais rápidas começaram, e em meio a essas palmas ferozes, as netas de Gatifa ocuparam o centro do círculo para dançar, enquanto os meninos corriam para dentro e para fora da sala. De repente, ouviu o som familiar de Gatifa, interrompendo a cantoria com um poema. Ou uma canção em homenagem à noiva. Sua voz ainda era forte e pura, e eu fiquei aliviada. Mas de manhã ela me disse que estava tomando remédio para a pressão alta. Imaginei que o caos desenfreado de tantos netos correndo por todo lado, e o prazer de suas filhas em estarem juntas, talvez a tivessem cansado. Quando a fotografei nos degraus da frente de sua casa, seus netos amontoados em volta dela, ela esboçou um pequeno sorriso enquanto tinha um olhar muito distante. Então, eu refleti sobre o quanto havia mudado desde a vida intensa que eu compartilhara com ela décadas antes. Até eu sentia a suave assombração dos lugares vazios, deixados por aqueles que falecem. Ouvir a notícia da morte de Gatifa me fez querer agradecê-la. O que eu fiz, então, foi desenterrar minhas velhas notas de campo. Descrevi nosso primeiro encontro, Duas mulheres se sentaram perto de mim na barraca, uma de cada lado, enquanto outras se acomodaram nas proximidades. Soube que essas eram as duas esposas de quem, em minhas anotações no Diário de Campo, depois daquela primeira visita, em outubro de 1978, eu chamei de, entre aspas, o Sheik. Comentei em minhas anotações que ambas as mulheres eram muito bonitas, uma em um jeito reconchuchudo de matrona. Foi ela quem ouviu atentamente meu árabe de principiante e explicou as coisas lentamente. Ela que se tornaria minha mãe, entre aspas, quando o Raj, como mais tarde aprendi a chamá-lo, me disse que eu deveria me considerar sua filha. Ela repetia para as pessoas que me encontravam pela primeira vez que ele as havia instruído a me tratar como família, não como uma estranha. Garib em vez de harib. Eu estava curiosa sobre as co-esposas, é claro, e elas me contaram uma história rasa, cujas camadas elas desdobrariam ao longo dos anos. A presença de co-esposas e a importância dos parentes, especialmente os do lado paterno, eram centrais nas suas histórias, e se tornariam os temas de minha análise social, porque eram o material da vida cotidiana. Também notei em minha primeira visita que Gatifa parecia ser a mais responsável por mim e a mais solícita. A certa altura, ela perguntou se eu precisava usar o banheiro e me levou para dentro de casa. Ela me mostrou os quartos do cunhado e da esposa dele. Ela me mostrou o quarto de sua co-esposa. Ela me perguntou se eu queria descansar e eu fiquei muito agradecida. Entramos no seu quarto e eu me deitei enquanto ela se deitou ao meu lado. A primeira coisa que ela me disse foi que o Raj tinha uma terceira esposa que morava na cidade vizinha. Então, ela mencionou que o Raj a informou que eles iriam se mudar em breve para a casa grande que eles construíram do outro lado da estrada. Ela disse que seria mais confortável para mim. E esse foi o meu primeiro momento de constrangimento ao pensar em como minha presença se imporia sobre eles fiz a ela perguntas antropológicas ingênuas as mulheres vão a casamentos ou outros eventos juntas não ela disse só ela e o raj iam ela tinha entendido minha pergunta como se fosse sobre coesposas quando perguntei se o irmão do raj tinha mais de uma esposa ela disse que não mas que ele queria se casar nós mulheres explicou ela Gostamos de ter outra esposa para ajudar no trabalho. Eu havia notado também alguns grandes tapetes feitos à mão, de diferentes desenhos, empilhados em cima de um baú de madeira pintado. As mulheres na tenda estavam todas professando seu respeito pela educação, pela leitura e pela escrita. Elas sabiam que eu era estudante, e nenhuma delas tinha ido à escola. Enquanto olhávamos para os tapetes, Gatifa me disse que a tecelagem era sua, entre aspas, escrita, sua alfabetização. Relendo essas notas, estou envergonhada de como eu era ignorante, mas fiquei impressionada com a forma como algumas das minhas observações acabaram por ser pressentimentos do que eu queria agradecer aqui. A primeira era sobre o significado das co e do parentesco. A segunda era sobre os tapetes, e a terceira observação era sobre a mudança para a casa nova. E cada uma delas revelava algo sobre a forma como Gatifa respondia às circunstâncias que de uma forma ou de outra lhe eram impostas, como a minha chegada. Expressei minha gratidão e admiração pelo Raj, meu pai, entre aspas, meu pai anfitrião em várias publicações. Tenho certeza de que ele também se beneficiou por me conhecer. Mas eu senti, gostaria de ter tempo para falar sobre isso, que não tinha dado o devido valor à gatifa, a esposa mais velha sobre quem recaiu o fardo maior de me hospedar e de cuidar de mim. Quão mútuos eram os sentimentos e a afeição entre nós. Minha relação com a comunidade e particularmente com ela, Poderia ser considerada, entre aspas, extrativa? Essas são as acusações que motivam as desculpas nas reflexões que acompanham os reconhecimentos das terras colonizadas, com as quais abri essa conferência. Acusações que acho que todas e todos nós devemos levar a sério. Como Gatifa se sentiu em relação a mim? Fui imposta a ela porque o marido dela concordou em me acolher. Qualquer agradecimento a ela. Tem que lidar com a verdade desta situação. Eu dependia dela dia após dia, porque eu fazia parte da casa, eu fazia parte da sua casa. Aprendi mais conversando com ela, ouvindo-a falar com outras pessoas que eram melhores companheiras de conversa do que eu, observando como ela interagia com as pessoas e criava seus filhos, e como ela se dava com o marido. Aprendi mais com ela do que aprendi com qualquer outra pessoa. Mas minhas dívidas não eram apenas intelectuais, para a pessoa em mim que se tornaria uma antropóloga. Também comecei a pensar em como reconhecer a gratidão pessoal que senti, pois as experiências de estar com Gatifa e sua família eram indeléveis e os afetos duradouros. Sua filha tinha me enviado uma mensagem no WhatsApp. Claro, Gatifa me ensinaria, ao longo dos anos, sobre esse negócio de coesposos. De parentes versus estranhos, de dinâmicas familiares e valores morais. Esses não eram princípios abstratos, mesmo que eu trabalhasse duro para descobrir a lógica social. Aprendi com ela que esses princípios eram, entre aspas, vividos. A vida como ela é vivida. Ela não escolheu essa vocação de ensinar, mas gosto de pensar que ela pode ter encontrado algumas das satisfações. Que todos e todas nós temos ao ensinar. Orgulho do progresso de nossas alunas e de nossos alunos. Afirmação do valor do conhecimento que temos. Ela estava sobrecarregada com essa aluna ávida que estava interessada em entender tudo o que estava acontecendo ali. Gatifa me guiou para a forma criativa mais preciosa que eles tinham e na qual ela era mestre. Os poemas e as músicas que carregavam os, entre aspas, sentimentos velados, entre aspas, da vida vivida. Uma forma de arte que estava realmente sendo perdida pela próxima geração. Então, se eu puder me confortar pensando que essa é uma razão pela qual eu não preciso me sentir mal por me impor a ela, ou ser imposta a ela, então, comecei a pensar em uma segunda maneira de pensar sobre agradecimentos, em relação à desculpa. Quando recebi a notícia por sua filha, senti o puxão de um presente tangível que me conectara de forma inquieta à gatifa por anos. Foi o presente pesado de um dos seus tapetes. Eu estava fazendo as malas para partir no final da minha estadia de dois anos, em 1980, muito tempo atrás. Eu estava ansiosa por voltar a ter que escrever uma dissertação, entre outras coisas. Todos presumiam que eu ia me casar com o um primo de quem eu havia falado e isso dificultaria muito a minha volta. Gatifa havia dobrado o tapete e o Raj me disse, de forma séria, que eles queriam que eu o levasse. Gatifa o colocou em minha mala. Eu me senti comovida. Eu me senti indigna. Já havia tirado tanto deles para o meu trabalho sem saber como retribuir. Ela tinha apenas cinco tapetes e para mim este era o mais requintado de todos eles. Desde então guardei o tapete como um tesouro, mas isso me sobrecarregou com um tipo estranho de culpa. Eu sabia que o tapete tinha sido uma grande coisa para ela quando, em viagens posteriores, ela o mencionou em vários contextos diferentes. Os bens mais valiosos das mulheres são o ouro, as joias de ouro que seus maridos ou pais lhes dão, e os tapetes que elas mesmas tecem. Então o tapete me conectou emocionalmente à gatifa. Mas parecia valioso demais. Eu temia que fosse outro sacrifício imposto a ela por seu marido, depois de tudo o que ela me deu ao me acolher como essa, entre aspas, filha. Mas, ao ler minhas notas de campo, percebi que devia estar errada de pensar assim. Eu nunca achei fácil aceitar amor. O Raj nunca poderia tê-la forçado a fazer algo assim, mesmo que uma das qualidades que eu mais admirasse nela fosse a graça e a dignidade com que ela havia se adaptado em situações que não havia escolhido. Agora é tarde demais para perguntar como ela se sentiu por eu morar com eles. Talvez suas filhas possam me contar mais quando eu for prestar minhas condolências. Sei que falaram de mim quando eu fui embora. Sei que ficaram felizes em me ver quando voltei. Gatifa nunca me criticou ou reclamou da minha presença, pelo menos na minha frente. Mesmo que de vez em quando se juntasse às outras mulheres para me provocar com bom humor, penso eu, sobre os meus cadernos e o meu gravador serem como fofoqueiros, espiões. Agora estou pensando que tenho que aceitar que a mensagem do presente a entre aspas escrita do tapete era que ela me considerava como uma filha não poderia ter sido coagida o tapete era sua propriedade e encontrei em minhas notas de campo um incidente posterior que me ajudou a perceber isso. Ela ficou chateada uma vez ao descobrir que um dos seus primos casados fora presenteado com um lã das ovelhas recentemente tosquiadas da família ninguém tinha separado lã para ela mas a partir de uma conversa que tive com aquelas mulheres eu percebi que a razão pela qual suas parentes haviam separado lã para sua irmã era que ela queria tecer alguns tapetes novos sua filha estava prestes a se casar e ela sentiu que não era certo mandá-la embora sem tapetes tecidos era algo geracional uma questão de respeito Embora sua filha provavelmente preferisse cobertores sintéticos e macios feitos na China, tapetes chineses. Mas ela tinha ido a uma cidade mercantil ali perto porque ouviu que podia comprar tapetes velhos que as mulheres estavam vendendo. Mas ela os achou de má qualidade. Então ela decidiu despachar a filha com seus próprios tapetes e tecer alguns novos para substituí-los. O pensamento que me passou pela cabeça quando ouvi pela primeira vez a notícia de morte de Gatifa foi que eu deveria levar o tapete de volta ao Egito para entregá-lo às suas filhas. Mas se Gatifa me deu o tapete porque queria que fosse para o meu casamento com o um tapete, foi um gesto de amor por uma filha que os deixou para viver sua própria vida. Suas filhas gostariam que ficássemos conectadas através deste tapete. Isso me fez ser como irmã delas, como sempre dissemos que eu era. Devolver o tapete seria uma rejeição dessa relação. Como isso complica as questões éticas sobre o que tiramos daqueles que estudamos e se demos o suficiente em troca? Mesmo que o que eu ganhei vivendo com eles, tanto como ser humano, quanto pela pesquisa etnográfica que fiz e que transformei em livros que possibilitaram uma vida e uma carreira, como a acadêmica que me tornei ao ir para a pós-graduação, tenha sido muito mais do que eles receberam de mim. Isso significa que eles iriam querer um pedido de desculpas pelo que levei? Isso seria um insulto. A sua dignidade. Como a de qualquer uma ou um de nós, está ligada à capacidade de dar e de presentear. Morse e Bourdieu nos ensinaram isso. O presente foi um performativo através do qual Gatifa me fez sua filha, e suas filhas, minhas irmãs. Ela não esperava um retorno, mesmo que eu sentisse o presente como uma dívida. Então, esse tapete talvez indexe. A mutualidade de relacionamentos que forjamos no campo. O que nos leva à difícil questão de como saber o que devolvemos como antropólogos e antropólogas. Fiquei impaciente com algumas das respostas padrão e não estou tão satisfeita hoje em dia com as justificativas que dei a mim mesma. Ao longo dos anos sempre me confortei com o pensamento de que, apesar de não ter nenhum valor pessoal direto, para os indivíduos reais com os quais vivi e trabalhei no Egito, escrever no Ocidente sobre qualquer comunidade muçulmana e árabe contribuiria para humanizar esses grupos para as sociedades dominantes e grupos que os desprezavam ou difamavam. Mais do que os estudiosos e as estudiosas da maioria de outras áreas, os antropólogos e as antropólogas se veem como, entre aspas, falando a verdade ao poder. O discurso presidencial de Akhil Gupta questionou se isso é suficiente, dadas as estruturas de desigualdade, os privilégios que nos possibilitam poder viajar, fazer pesquisa e escrever, e os legados coloniais que os tornam assim. Mas comecei a me perguntar se não havia, interpessoalmente, coisas menos grandiosas e nobres que devolvemos para aqueles e aquelas que nos dão tanto. Então, agora eu quero voltar para aquele momento embaraçoso, naquele quarto escuro, quando Gatifa me disse que eles iriam se mudar para a Casa Nova e, no mesmo fôlego, disse que eu ficaria mais confortável. Essa mudança resumia a maneira como eu me imporia em suas vidas? Ou podemos refletir um pouco sobre como minha presença na vida de Gatifa? Pode ter sido algum valor inesperado para ela na maneira como afetou o seu casamento? Quando fui morar com eles, eles estavam nessa grande casa, ainda inacabada. Os quartos foram alocados para a segunda esposa do Raj e para seu irmão. Mas nenhum deles havia se mudado, era apenas Gatifa e seus filhos. Embora eles implorassem por ajuda no enorme trabalho de receber todos aqueles que vieram parabenizá-los pela nova casa, a mudança exacerbou o que eu descobriria mais tarde: era a sua sensação de isolamento das outras mulheres. Em minhas anotações daquela primeira semana na casa, relatam: Tentei descobrir se Gatifa estava feliz com a mudança. Tenho a sensação de que ela pode não estar. Suas filhas mencionaram uma vez que ela havia assegurado a elas que voltariam a morar com os outros quando eu fosse embora. Isso pesou em mim. Mas eu não era a razão pela qual eles construíram esta nova casa. Apenas a ocasião para se mudar. O espaço era apertado em sua antiga casa. As crianças estavam crescendo. Mas a mudança mudou a vida de Gatifa. Seus tapetes ainda estavam empilhados na cômoda de madeira em seu novo quarto. Ela ainda estava cercada por seus filhos e ocupada com eles. Mas não as outras mulheres que tinham sido seu mundo social. Tínhamos muitas e muitos visitantes, mas Gatifa teve que recorrer a seus filhos e a mim para a companhia, pelo menos no primeiro ano, até que a terceira coesposa se juntou a nós e seu cunhado tomou uma segunda esposa e se mudou também. É difícil imaginar como ela se sentiu. E lá estava eu, a seguindo, sem competência suficiente para ajudar na maior parte do trabalho, tentando conversar com todo mundo que podia, e ficando acordada até tarde, escrevendo em meus diários de campo. Depois do jantar, eu me sentava com ela e as crianças, muitas vezes com o pequenino adormecido no meu colo. Eu ajudava a arrumar as coisas para a noite, fazia algumas tarefas. Mas que tipo de companhia eu era? Mas havia um outro lado nessa mudança. Ela me disse, quando voltei, talvez sete ou oito anos depois, que nunca passara muito tempo com o marido até eles se mudarem para esta casa. Normalmente ele passava seu tempo livre com seus irmãos e primos e os meninos. É por isso que ela disse que costumava ficar tão quieta e desconfortável perto do marido, quando eu vim morar com eles. Ela disse isso na frente dele. Enquanto estávamos sentados juntos em uma tarde tranquila, ele brincou, dizendo: Bem, agora ela só fica aqui sentada falando sozinha e gemendo Ai, ai, sobre as suas dores. Gatifa estava grávida de nove meses nesta época. Percebi também, nesta visita, que eles passavam muito tempo sozinhos, de manhã, no quarto deles, e à tarde ou em noites tranquilas, quando ele não estava ocupado com convidados. Não era sempre fácil, mas em outra longa conversa que tivemos nós três, senti que ele se arrependeu das maneiras como a machucou. Eu escrevi sobre essa conversa no livro A Escrita dos Mundos de Mulheres. Vocês podem ler a tradução em português agora. Ele contou uma longa história sobre como e por que acabou se casando com ela. Uma prima em primeiro grau, que era muito jovem. Ele explicou do carinho e do cuidado que sentiu, de seus próprios problemas e dos tempos difíceis que enfrentou quando foi deixado como responsável por toda a família, depois que o seu pai e avô morreram no mesmo ano que o seu tio, o pai de Gatifa. Ele falou sobre como ela o havia perdoado quando ficou mais velha. Maliciosamente, Raj olhou para Gatifa quando disse: E quanto mais velha ela fica, mais bonita ela fica. Ela interrompeu para murmurar algo sobre a outra esposa e sobre o desejo dele de mais filhos. Mas ele protestou: Estou falando a verdade, Lila. Tudo é dela. Até hoje ela é a dona da minha casa. É ela que dá a última palavra. Os pedidos dela são os que eu mais honro. E será assim até ela morrer até que ela morra. Sua versão do casamento era diferente. Gatifa chorou e sentiu falta de sua mãe. Mas quando perguntei a ela: Gatifa, o Raj foi bom para você? Ela disse: Sim, claro. Eu não teria ficado se ele não fosse. Ele se revelou bom. Vinte anos depois dessa conversa e um ano depois da morte do Raj, estávamos relembrando suas muitas grandes qualidades. Comentei que achava que ela era muito parecida com ele. Como se fosse óbvio, ela simplesmente olhou para mim e disse: Mas não somos primos? Eu gostaria de ter dito a ela o quanto eu apreciava outras qualidades que seu marido não tinha. A seriedade calma, a compaixão e a bondade. Gatifa mostrava esta bondade para seus filhos e seus irmãos e irmãs todos os dias. Sua tia me confidenciou uma vez que as outras mulheres se ressentiam dela, porque as pessoas de fora sempre gostavam dela. Foi um papel imposto a ela como esposa sênior e, especialmente, nesta nova casa. E eu, era uma das pessoas de fora com quem ela era infalivelmente graciosa, embora certamente deve ter sido difícil me ter por perto às vezes, e tomando tanto tempo do seu marido. Duas pequenas histórias em minhas anotações me ajudam a ver agora como eu poderia, no entanto, ter-lhe dado algo de volta. Mesmo que os pequenos presentes que eu sempre trazia para ela e sua família, quando viajava, sempre parecessem errados e insuficientes. Quando eu voltei, entre 1986 e 1987, para iniciar o segundo período de trabalho de campo, Gatifa estava visitando sua mãe. Suas filhas reclamaram que seu pai simplesmente não conseguia viver sem ela. Ele estava completamente perdido e ficava gritando por coisas e as incomodando o dia todo. Algumas semanas depois, quando eu estava sentada com ele e um novo vizinho, que estava me conhecendo pela primeira vez, ele relatou que tinha dificuldades com suas esposas e estava sempre ficando com raiva. Mas aqueles dois anos em que morei com eles foram muito melhores. Eu o acalmava. Eu ficava entre ele e suas esposas. Espero que meu apoio tenha significado algo para Gatifa. Quando sua filha me deu a notícia, pensei em como tinha sido estar com ela, morando com a família eu tinha sido empurrada para ela mas ela fez algo disso talvez sua situação como esposa sênior do raj sua prima e da linha paterna exigisse esse comportamento talvez ela apreciasse minha lealdade porque ela fora ferida pelas outras mulheres e estava em algum sentido sozinha o raj a magoou com certeza mas acho que desempenhei um papel na compreensão e no arrependimento dele e na proximidade crescente entre eles. Eu não era filha do Raj, Gatifa não era minha mãe, essas meninas não eram minhas irmãs, todos sabíamos disso, mas agimos como se fôssemos. Queríamos que fosse, apesar das distâncias e das diferenças e do fato de que todos sabíamos que eu tinha um propósito, entre aspas, ulterior para viver com eles. Eles não podiam saber. O que a minha pesquisa e escrita significariam. Até eu não sabia, mas compartilho essas histórias para sugerir como minhas experiências pessoais podem lançar uma luz diferente sobre as questões éticas com as quais todos e todas nós estamos debatendo agora. Levantadas de forma mais aguda por estudiosos indígenas, como Tuhawai Smith. Sobre pesquisas que não são feitas para o benefício direto da comunidade que está sendo pesquisada, ou que não foram solicitadas pela comunidade. Ao agradecer o que Gatifa me deu e considerar o que eu poderia ter dado a ela em retorno, estou sugerindo que podemos ter uma visão mais ampla de situações humanas complicadas. Essa desigualdade no que damos e recebemos prejudica a possibilidade de construir relacionamentos significativos e genuínos que modificam todos e todas nós? É verdade que meu contexto não era o do colonialismo. Meu status de insider, outsider, um pouco árabe e um pouco muçulmana, mas não egípcia e não parte do estado que os governava, evitava os alinhamentos clássicos da antropóloga, do antropólogo com o exterior dominante. A relativa riqueza e confiança da comunidade com a qual eu vivia e meu gênero e juventude desequilibraram ainda mais a balança. Mas, seja através de nossos abraços e saudações ansiosas sempre que voltei, ou em mensagens como o bilhete que encontrei em meu caderno de campo em 1987, escrito por uma das filhas de Gatifa, tenho a sensação de que nosso amor e nossa ligação eram mútuos. Com ternura, essa menina, então adolescente, havia endereçado a carta a mim assim: Minha preciosa irmã, que é querida ao meu coração, Lila. E ela continuava assim: Eu te escrevo estas palavras simples, simples, mas ricas em significado. Eu te escrevo para que você se lembre de mim com estas palavras. Lembre-se de mim quando estiver sozinha e quando houver distância entre nós, minha querida irmã. Ela termina com um reconhecimento de quem eu sou, dizendo assim: Finalmente, lembre-se de mim quando sorrir, lembre-se de mim quando chorar e lembre-se de mim quando a brisa tocar a sua pele. Com os meus melhores cumprimentos e te desejando sucesso na vida acadêmica. Será que minha intromissão e presença em suas vidas por todos esses anos enriqueceram suas experiências, suas compreensões do mundo? Pode ter introduzido novos sentimentos e ligações que ampliaram o significado de parentesco? Nós expandimos uns aos outros? E a minha presença ali possivelmente ajudou a aprofundar um casamento, tornando dois parceiros de vida mais capazes de apreciar um ao outro? Isso é algum tipo de retorno? Se for assim, reconhecer o que tirei de Gatifa não precisa ser seguido por um pedido de desculpas. Um pedido de desculpas que insultaria o que ela e eles me deram livremente e a reciprocidade de nossos laços. Minhas dívidas intelectuais são muitas, com certeza, mas eles invejam isso? Que minha irmã me desejasse sucesso com os meus esforços acadêmicos, sugere o contrário. Meu terceiro agradecimento. Então, isso me leva a um conjunto final de agradecimentos. Não tenho tempo para expor todas as minhas dívidas intelectuais com Gatifa e sua comunidade. Conhecê-los moldou minhas perspectivas sobre a vida e o meu trabalho acadêmico. Mas quero falar finalmente sobre. Como isso aconteceu em um contexto em que outro tipo de comunidade se tornou crucial para mim à medida que minha vida se desenrolava? A próxima etapa para mim, depois de deixá-los no Egito, foi quando a academia se tornou minha casa e a antropologia feminista se tornou meu campo. E aqui tenho que agradecer as múltiplas comunidades feministas na academia, das quais tive a sorte de fazer parte ao longo dos anos. Quando estudantes de pós-graduação que faziam parte de um grupo feminista informal na minha universidade me convidaram para falar com eles e elas, eles e elas me fizeram refletir sobre quão transformadoras, pessoal e intelectualmente, essas comunidades feministas foram, exatamente como tinha sido o trabalho de campo. Como comunidades de apoio de mulheres que tentam trabalhar e abrir caminho nas instituições acadêmicas. Elas ajudaram a validar as verdades de nossa existência em estruturas que, como outros aspectos das sociedades em que vivemos, não entendiam que fôssemos iguais ou mesmo pertencêssemos a elas. Eles ofereciam orientação e solidariedade, a força para resistir a desprezos, indignidades e dúvidas, dúvidas que vinham de comentários proferidos por professores de pós-graduação. Como aquele que comentou que as mulheres eram excelentes etnógrafas, mas não sabem fazer teoria. Amizades com colegas de pós-graduação foram seguidas por grupos interdisciplinares organizados em torno de questões de teoria feminista e escrita. Esses eram grupos de apoio intelectual que se desdobravam em ativismo institucional e salvavam vidas em termos pessoais. Mas sempre me senti desconfortável nesses espaços por causa de minhas experiências dos tipos de mundos sociais no Egito, que ser antropólogo abriu para mim. Estes eram mundos incomensuráveis. A ambivalência de algumas formas dominantes de feminismo e de teoria feminista que elas me apresentaram, na verdade, impulsionou muito do meu trabalho recente. Isso foi descrito para vocês na introdução. Vou falar apenas sobre um grupo. O grupo interdisciplinar de leitura de teoria feminista que algumas colegas do corpo docente júnior organizaram em meu primeiro trabalho como professora. O grupo sugeriu que lêssemos o ensaio de Adrienne Rich, de 1980, chamado Heterossexualidade Compulsória e Existência Lésbica. Era o ano de 1984. Eu fiquei desorientada. Fiquei intrigada, fiquei furiosa. Rich e outras teóricas feministas radicais, euro-americanas, que lemos empregavam termos como, entre aspas, patriarcado, ou dominação masculina. Elas sobrepunham práticas e arranjos de gênero em uma instituição universal de opressão das mulheres. Tortura, tortura sexual, escravidão sexual. Rich deu-lhe o nome de, entre aspas, Heterossexualidade compulsória. O agradecimento de Rich, na última parte do seu artigo, dos laços estreitos que se formam entre as mulheres, em parte por causa de seu sofrimento compartilhado, era atraente. Eu estava experimentando isso. Coincidentemente, meu primeiro artigo estava no Prelo, escrito para uma conferência sobre, entre aspas, comunidades de mulheres. E era sobre o que significava para mulheres. Como aquelas com quem eu convivi e vivi no Egito, viver em mundos segregados por sexo. Mas eu não poderia ter visto essa comunidade de mulheres de forma mais diferente do que Rich. Continuei murmurando para mim mesma e para Rich. Assim. Bem, pode-se ver dessa forma, mas as próprias mulheres não veem assim. Eu me irritei com a forma como suas interpretações. Obscureceram as dimensões mais importantes de gênero e de sociabilidade na comunidade que eu conhecia. Eu deveria acusar Gatifa de falsa consciência? Eu estava me iludindo? A análise social desleixada de Rich era irritante, é claro, para uma antropóloga como eu. Seu universalismo era etnocêntrico. Este encontro. E outros encontros muito menos chocantes em futuros grupos de leitura feminista, dos quais tive a sorte de fazer parte e que se dedicavam realmente a compartilhar a escrita em andamento, a ajudar umas às outras, esse encontro e outros abriram novos mundos para mim e me forçaram a pensar muito sobre os diferentes mundos a que pertenci, os mundos da minha etnografia, inevitavelmente ligados ao ser antropóloga. E os mundos acadêmicos que também habitei. Aprendi a ampliar meus públicos imaginados. Trabalhos de campo posteriores forneceram ímpeto para direcionar meus argumentos ainda mais amplamente contra desenvolvimentos geopolíticos, como a mobilização da figura da mulher muçulmana oprimida, para racionalizar invasões militares, como no artigo que eu escrevi, entre aspas. As mulheres muçulmanas precisam realmente de salvação? E o livro que se seguiu a ele. Minhas experiências com Gatifa e outras mulheres no Egito também me fizeram suspeitar dos aparentes sucessos do feminismo de governança internacional, como agora o chamamos, em criminalizar a violência de gênero. Nos últimos cinco anos, tenho trabalhado em um livro com outro grupo de colegas feministas sobre como esses sucessos vêm ao preço de feministas se alinharem com formas mortais de securitização de violência estatal de resgate humanitário. O livro se chama The Cunning of Gender Violence, Feminism and Geopolitics e será lançado, esperamos, em cerca de um ano. O que me leva à minha conclusão. Todos e todas Sabemos que o que torna as antropólogas e os antropólogos especiais, embora não sem falhas, é que somos os instrumentos humanos demais de nossa pesquisa sobre pessoas que são seres humanos complicados como nós. Os mundos que atravessamos podem ser, entre aspas, incomensuráveis, como diz Elizabeth Povinelli, mas nossas viagens entre eles são constantes e consequentes. Espero que as reflexões que compartilhei com vocês hoje os encorajem e as encorajem também a se demorarem, como eu tenho feito, sobre os múltiplos significados dos agradecimentos. Como que devemos reconhecer como verdades neste mundo, como dívidas de gratidão que devemos uns aos outros, mas também as formas, diretas e indiretas, com que podemos retribuir, apesar de tudo. Agradeço vocês. Por terem me convidado a pensar com vocês sobre esse assunto.